Olá, tudo bem? Bem-vindo a mais uma receita aqui no nosso canal. E a receita de hoje é um pão caseiro feito ali no liquidificador, facinho de fazer e que é o pão caseiro que fica mais fofinho que você vai fazer ou que você já fez. Olha a maciez desse pão, além de ficar muito saboroso, muito gostoso. Ainda não é inscrito no nosso canal, então se inscreva, deixa o like e deixa aqui nos comentários de onde você mora e se você gosta de um pãozinho caseiro. Aqui no liquidificador nós vamos colocar 3 ovos, 2 xícaras de chá de leite morno, vamos colocar também 3 colheres de sopa de açúcar, e também 1 colher de sopa rasa de sal, 1 xícara de chá de óleo e, para finalizar essa parte aqui, 50 gramas de fermento biológico. Esse não é o de pacotinho, é aquele que a gente compra na padaria, no mercado, que pesa por gramas. E a gente vai lá, bateu lá por 2 minutinhos. E aqui numa tigela nós vamos colocar a farinha. Para essa receita nós vamos utilizar 1 kg de farinha. Vamos colocar aqui uns 80% na nossa tigela. E vamos trazer a mistura que a gente bateu no liquidificador. Deixa ela ali, uns 2 minutinhos mesmo batendo, tá vendo como que fica aerado? Já deixa ali a nossa massa muito mais fofinha na hora que a gente for sovar. E aqui a gente vai mexendo e vai adicionando um pouquinho mais de farinha. E conforme ela for pesando e a gente não conseguir mais misturar com a colher, aí nós já vamos colocar essa massa na bancada, sempre enfarinhando ali, tirando o excesso de farinha das mãos, da colher. E vamos sovar essa massa. Uns 5 minutinhos ali sovando. É uma massa muito fofinha que você não vai nem querer parar de sovar, de tão gostoso que é ali você sovando ela, mexendo nela. Pessoal, mais uma vez, muito obrigado por todo mundo que está inscrito no nosso canal. Se você ainda não está inscrito, se inscreva, dá uma olhadinha aí nas nossas playlists. Tem receita para todas as ocasiões, para todos os tipos, feito com muito carinho para vocês. Então, para não perder contato com o nosso canal, se inscreva, ative o sininho de notificações e deixe seu like também. Enquanto isso, a gente vai sovando aqui, 5 minutinhos até ela ficar uma massa bem uniforme, bem elástica, já com um certo brilho aqui. Tá no ponto. Agora a gente vai devolver para nossa tigela. Ou você coloca numa bacia, cobre com um pano, com um plástico filme. Ou se não, põe numa tigela com tampa também, que é muito mais prático. Joga um pouquinho de farinha aqui por baixo para ela não grudar. Põe ela na tigela, mais um pouquinho de farinha aqui por cima, porque ela vai crescer e vai encostar ali na tampa. É em torno de 30 a 40 minutinhos, vai depender muito, né? Como nós estamos fazendo aqui numa época de muito calor, 30 minutinhos ela já está pronta. Aí nós vamos modelar nossos pães. Nós vamos colocar a nossa massa, olha como que ela cresceu. Agora nós vamos dividi-la em 3 partes e vamos modelar. Se você tiver cilindro, fica ótimo também, mas se não, pode ser ali num rolo convencional mesmo, muito simples, muito prático de fazer, não é mesmo? E um pãozinho caseiro, feito na hora, maciozinho, passou aquela manteiga, você nem consegue passar direito a manteiga nele de tão macio que fica. Agora aqui não tem um segredo,
É só abrir, enrolar, e depois que a gente enrolar esses nossos pães, nós vamos deixar ele fermentar por mais 20, 30 minutos novamente, até ele dobrar de tamanho de novo dentro da nossa assadeira. E aí nós vamos levar para assar. Aqui não tem segredo, é só fechar. Ah, eu quero fazer ele pequenininho. Pode fazer bisnaguinha. Ah, eu quero fazer um pão maior, grandão, só quero dividir em dois. Com certeza. Aí fica a critério. E aqui nós vamos utilizar também essas formas para pães individuais, mas pode ser numa assadeira só que vai caber seus pães. E ó, já enrolamos, já cresceu e já está no forno. Forno a 200 graus por aproximadamente 40 minutos. Até ele ficar assim, ó, leve, douradinho. Por baixo forma aquela casquinha crocante e por dentro a maciez do pão caseiro, que não tem igual, não é mesmo? Eu fico muito feliz que vocês tenham ficado conosco aqui até o final. Muito obrigado, um grande abraço e até a nossa próxima receita. Tchau, tchau!